cupom. Cupom. Ai, caralho, já vamos começar assim, ó. Toma, viu? Respeita, caralho. Aqui você está no canal do Paulinho Mil Grau. Tá bom? E aí, seus loucos? Como é que vocês estão? Vocês estão bem, caralho? Tô ótimo. Vamos fazer uns vídeos que vocês gostam, né? Toma. Mandando uma lombada? Será que vem? Nossa, de terceira. Ó, uma pra baixo. Agora que vem a lombada, ó, de lado, ó. Viu lá? Ó, vamos pular pra alcinha? Toma. Dá aquela olhadinha pra trás. Tá ligado? De lei. Ó, ok. Ai, meu Deus. Vamos dar uma olhadinha de estribo aqui e mandar um de lado. Passar na frente do gol. Jogou de lado. Só manda. Deixa eu vir. Já era. Tá dominada. Vai. Aquela raladinha. Opa. A roda tá começando a parar, mano. Deu uma balançadinha, mas é isso. Poucas ideias. Vamos mandar uma? Hoje eu quero mandar uns graus diferentes, rapaziada. Aqui, ó. Então toma, caralho. Aí, ó. Ô, mais respeito, mano. Cê é louco, é? Tamo voltando, rapaziada. Desacredito o Paulinho. O Paulinho é doido. Ó. Manda um alô de stream, deixa eu ver se vocês escutam. Opa, vem com calma, minha. Vem com calma. Vem com calma. Vou dar um pé na alça. Fora que meu celular tá quase caindo, mano. Cortou? Cortou? Ah! Só salve! Cê é louco, é? Não grita, cara. Mano, nem sei se o microfone tá bom, rapaziada. Faz mó cota que eu não uso. Caralho, mano. Só porque eu ia mandando aqui. Atenção, como é que se faz, ó. Viu lá, ó. Já sai assim, ó. Foda-se. Tomou de lado.
Cuidado, Dabrões, cuidado, presta atenção. De lado invertido. Vamos voltar então, né? Vamos dar uma de lombada aqui. Agora. Ó, então estamos de lado aqui, ó. Sem embreagem. Olhou de lado. Não grita. Cê é louco, hein? Nossa, pá de lombada aqui arrasta, mano. Aí, rapaziada, vão lá no meu Insta lá, mano. Tô postando as loucuras de meu Deus lá, hein. Acompanha lá que tá como. Terceirinha, tá? É nóis, caralho. Não grita, não grita. Olha eu aqui, parceiro. Cê é louco, meu, tá vivo. Meu, tá vivo, Júnior. Ó, vou descer um escadão ali, mano. Escadãozinho. Vocês vão ver. Toma. Cê é louco, é? Então toma. Olha pra trás, né? Ô. Meiota, cara, respeita. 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 Deixa eu ver o que pega por aqui. Será que se desce? Ah, nós tá de meiota, né, meu? Oxi. Que é isso, Júnior? Que é tranquilo, mano. Oxi. Vixe Maria. Neutro. Nossa, que vai cansar. Desculpe minha respiração aí, rapaziada. Tá começando a pegar os escapes. Paulinho é louco. Ninguém entende nada. Ô, oh, caralho. Respeita, mano. Respeita eu. É assim que vocês queriam o vídeo, né? Se prepara. 2021 só tá começando, João.
Como anda mandando? Ave! Cê é louco, é? O que é isso, Júnior? Rapaziada, fui logo pra revoada. Três minas subindo a minha moto. Logo. Será que se sobe aqui, mano? Será? Deixa eu ver. Vamos ver. Ai, caralho. Ô, me respeita, mano. Os caras tudo pousado. Respeita, caralho. Respeita, viu? Aqui é minha, me coloca o neutro aqui, vai. Vai só no embalo então, Júnior. Ai, caramba. Ixi, isso aqui é suave de descer, mano. Ah, para, para. Olha os parceiros. Ai, caramba. Ai, pai, para. Caprio, meu irmão, até cansou. Rapaziada, o que, que eu não faço pra gravar uns vídeos pra vocês, né? Nem tomei meu café ainda. Já tô descendo todos os escadões da quebrada. Andando grau, ralando placa. E é isso. Pouco pra entender. Marcha na catraca. Mano. É isso, forte abraço, deixa o like, se inscreve no canal. Tamo junto!